Olá, galerinha do terceiro ano. Aqui é a Teacher Gabizinha. E na aula de hoje, a gente vai continuar com os números. Lembra lá que a gente aprendeu do número 1 até o número 30, e daí pulamos para o 40 e depois para o 50? E vocês lembram que eu falei para vocês, para deixar na cabeça, lembrar dos números em português: igual depois de 20.

two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, depois do 19 vem o 20, como que é o 20? 20, 21, 22, e assim vai indo. Não vou contar tudo porque eu já contei tudo na aula passada, né? Contamos até o 50, agora eu contar até o 50 de novo, mas lembra do que eu falei na aula passada e falei agora no começo da aula. Quando vocês não conseguirem lembrar o número, lembra do número em português que ajuda. Que nem ó, eu vou falar um número aleatório, 48. 40 e oito, quarenta e oito, quarenta, forty, oito, eight, beleza? Então, se vocês lembrarem disso, vão acertar o número assim ó, Vou ficar craque em todos os números, tá gente? Agora vamos começar a fazer o exercício ali na página 22, tá? Tá escrito ali, ó, count and write. Então, a gente vai fazer uma continha de matemática, né? Continha de matemática no inglês, mas é para vocês aprenderem duas coisas ao mesmo tempo. Estão vendo ali, ó, que tem na letra A, tem o número 10 e daí tem um entre parênteses. Vocês vão escrever o 10 por extenso em inglês, tá? Então, como que é 10? Ten. Então vamos escrever 10 ali no entre parênteses. Mais 26. É, e daí também tem um entre parênteses ali. Vocês vão escrever o 26 por extenso em inglês. Como que é 26? 20 e 6. 26. Vou 26. Vamos escrever 36 ali no parênteses. Vão somar 10 mais 26, que dá 36. Vamos, daí tem o um igual ali. Vamos, vamos colocar o número 36 e escrever 36 por extenso. Como que é 36? 30 e 6. 36. six. Escreve ali no entre parênteses. Mesma coisa da letra B. Ali tem o 22. Como que é 22? 22. Escreve 22 ali no entre parênteses mais 15. Como que é o 15? 15. Escreve o 15 ali no entre parênteses. Igual quanto que dá essa conta? 37. Escreve ali. 37. Tá bom? É, coloca o número, né, no igual e entre parênteses escreve. Agora, a letra C. 50. Como que é o 50? 50. Então escreve ali o 50 no entre parênteses. Menos. Menos 11. Como que é 11? Eleve. Escreve ali. Eleve entre parênteses. E essa conta fica quanto? 39. E escreve, coloca o número 39 como que é 39 e 9, em inglês. 39, tá? Então, vamos escrever ali, ó, 39 no entre parênteses. E é isso que vocês vão fazer. Eu fiz os três primeiros, tá? Mas a letra A, B e C. Mas o resto vocês vão fazer sozinhos. Tem a da letra D ali na página 22. Tem na página 23, na letra E, F, G, H e J. Vai até o J. Então, lembra, no entre parênteses, vocês vão escrever o número que está na frente por extenso. E daí, vocês fazem a continha, coloca o número lá depois do igual, né? Coloca o resultado e escreve o resultado em inglês também, por extenso, tá? Se vocês não sabem como que se escreve, não tem problema. Ali na página 22 tem o número e a escrita por estilos. É só olhar ali, tá bom, gente? Então, essa foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham entendido tudo. Lembra do esqueminha que eu passei para vocês sobre os números, tá bom? Para não esquecer. Que Na aula que vem a gente ainda vai usar os números, beleza, gente? Espero ver vocês na próxima aula. Um beijo bye, bye!